vou tentar numa tacada só transformar uma skin minha numa faca insana de $1,000. Vai ser uma doideira que eu vou tentar aqui no Insane. E pra isso, eu vou colar aqui na lojinha de skins, galera. Eu vou comprar várias skins de mais ou menos R$1.000. Pronto, feito isso, comprei aqui já 8 facas. Eu vou tentar transformar alguma dessas facas no Crash aqui do Insane em 5x, cara. Só que é pra colocar assim e deixar subir até lá. Porque essa gutzinha pode se transformar numa faca irada se bater o 5x. Porque o Crash é assim, ele multiplica o valor que tá ali. Crashou no 1.00. Comecei mal, velho. Comecei mal demais, cara. Meu amigo do céu. Prejuizinho na primeira, mas vamos de novo aqui. Logo depois de uma crashada rápida assim, cara, é possível chegar muito alto. E ó, o item que a gente colocou tá virando isso daqui que tá aparecendo ali, ó. Por enquanto são facas mais simples e tal, mas já tá dando uma faca de $350. Não acredito, velho. Não acredito. Duas tentativas já foram para o lixo. Vamos para a terceira. Eu devia ter começado mais devagar, mais tranquilinho, tá ligado? Sem muita sede pra chegar no pote de ouro. Mas vamos lá, ó. A faquinha eu coloquei $200, dá $300. Dá pra eu tirar antes se eu quiser também, se eu não estiver confiante, velho. Mas ó, 2x já deu certo, tá virando uma Talon. Carambite, apareceu o carambite, eu sei que as coisas estão dando bom, velho. $600, será que eu deixo? Será que eu pego no 4x? Será que eu tiro? Será que eu deixo? Será que... Mano, se crashar no 4,50, eu vou ficar muito puto. Tirei. Apareceu $1.000, tirei. 4.98. Esse foi o melhor upgrade que eu já fiz aqui no Insane.gg. Eu acho, irmão. Olha onde está indo esse gráfico do Crash 10x. Ah, mano, por que eu não botei 10? Por que eu não confiei um pouquinho mais? 12, 13, 14. Mano, eu vou passar mal, velho. Se chegar em 20, eu vou... Chegou em 20. Mano, o que que é isso, velho? Eu devia ter deixado mais. Eu devia ter deixado no zero. Tem esse macete que se você deixa zero, só para quando você clicar no botão. 35x, velho. Caraca. Ah, não. Agora eu até brochei, velho. O que que é isso? 60x. Meu Deus. Cadê a galera do chat? Meu Deus, galera. Que isso? O Crash tá doido hoje. Eu queria, cara, eu queria alguma vez na minha vida acertar um 10x. Eu acho que foi algo que eu nunca consegui. Meu recorde foi 8. E aí eu surtei e tirei antes de dar 10. Mas eu vejo volta e meia uma galera confiante que deixa até o 10x, tá ligado? Crashou no 3 agora. Eu vou colocar skinzinhas de $10. Não sei se eu boto no 0 ou no 10. Eu vou botar no 10. Se eu conseguir multiplicar por 10, vai ser épico. Você coloca uma skin de... Nossa, crashou no 1, velho. Você coloca uma skin, por exemplo, de $10 e ela vira $100, irmão. Isso é outro mundo. Se rolar, eu vou ficar muito feliz. Se não rolar, eu vou ficar muito triste, claro. Crashou no ponto 22. Porra, velho, mas 3 tentativas. Mais 3 tentativas. Bora lá, vamos. Ó, o Konishama mandando um chat aqui. Salve. Tá na tela, galera. Muita gente entrou nessa rodada. O cara tá com uma skin de $50 aqui. Uma Galilzinha Cerberus. Será que ele vai durar até quanto? Vou dar um likezinho aqui nele. Ó, crashou, mano. Todo mundo perdeu tudo, velho. Mano, é difícil, né? Não é toda hora que chega em 10, obviamente, né? Ó, crashou em 3, crashou em 1, 1.22, 1.82. Agora, eu espero que passe de 5, pelo menos. Talvez eu tire antes. Bora. Talvez eu deixe até o 10, cara. Acho que eu confio. Crashou em 1.70, meu irmão. O que que é isso? Crashou no 1.00. Eu tô ficando maluco ou é muito azar de uma vez, cara? Será que eu pego uma ondinha aqui de 4x na faca, velho? Vai. Deu 5 vezes prejuízo. Crashando muito cedo. Vamos ver se não dá pra triplicar pelo menos essa faca aqui, velho. Talvez no 3x eu já tiro ela. Dependendo da faca que aparece ali, se é uma faca muito bonita, irmão, eu já pego já pra não ter erro. Flip Doppler? Ah, não peguei Flip Doppler, mas tudo bem. Ó, eu acho que deu um profit gigantesco. Chegava no 3, tá? Chegava. Eu acho que pela primeira vez eu bati um recorde aqui de conseguir transformar um item em $1.000 de uma vez. Mas meu profit aqui nesse Insane tá insano, cara. E quanto mais vezes eu aposto ali no Crash, mais caixinhas eu vou desbloqueando, caixinhas grátis aqui no Insane, que é uma das coisas que eu gosto muito desse site. A segunda coisa é o primeiro bônus de depósito, que é 100%. Eu nunca vi nenhum outro site tendo esse sistema aí. Peguei uma skinzinha vermelhinha. É, não é tão boa. Antes de ir embora, eu vou tentar mais um upgradezinho aqui. Uma skin de $25 vai virar uma skin de $100 pra fechar a conta, mano. Vamos ver se vai dar bom. Ó, precisa chegar, acho que no 3 e pouco, velho. Ou no 4. Não, precisa chegar no 4. Não vou tirar antes do 3, não. Vou deixar até o 4. 2,50. Já tá $70. 3x. Olha como vai. 80 e... $90 foi. $100.
tome essa pra acabar gostosinho de 25 pra 100, mano. Galera, dessa vez eu acho que eu vou deixar essa Talon Knife aqui, cara, Tiger Tooth, e vou vender todo o resto. E beleza, deixei essa faca aqui, vou estudar o que fazer com ela. Dá pra tentar um upgrade maluco no próximo vídeo. O que vocês acham? Se fosse pra tentar transformar essa faca em uma faca um pouco mais cara, qual faca vocês diriam pra eu tentar fazer? Nossa, Talon Fade... Essa aqui canta forte, hein? Ó, uma Gema Doppler, eu acho que seria insano. Tipo uma paradinha assim, tá ligado? Pra quebrar tudo, 49% de chance de upgrade. No próximo vídeo aqui no Insane eu vou fazer, então acompanha o canal, deixa um like, ativa as notificações e a gente se vê na próxima, galera. A banca aqui tá insana, subiu acho que uns $500 hoje minha banca pra mais, velho. Então um lucro muito top. Um abraço a todos, a gente se vê no próximo. Falou!